Então vamos chamar logo aqui a Tereza para a gente aproveitar o nosso tempo com a querida Tereza Seibitz, venha ficar em casa comigo. Um beijo para a Bela Amorim, esse saiões cinza. Tereza! Querida, que prazer receber você aqui no Em Casa. É um prazer imenso receber você aqui. Deixa eu dizer para você logo onde é que eu estou, né? Porque sempre quando é alguém assim de muito distante, a gente explica. Eu estou em Timon, no Maranhão, que fica do ladinho de Teresina, a capital do Piauí. Se eu esticar a minha perna, eu estou lá. Do centro da minha casa para o centro de Teresina, no Piauí, é 5 minutinhos. A gente vai a pé, inclusive, passando pelas pontes às vezes, né? Quando está seguro. Então eu estou aqui tendo a honra de receber você nesse programa que a gente criou para incentivar as pessoas a ficarem em casa. E por aqui, Tereza, passaram pessoas que contribuíram e contribuem tanto para a cultura do nosso país, do nosso estado. E você não podia ficar de fora desse elenco. Quando eu fui para sua live lá com a Cristiana, eu disse, eu quero você no programa. Você disse, topo. Eu disse, na live, gente. É, aceitei na live. Seja bem-vinda, Tereza. Obrigado. É muito bom receber você aqui. Já tem gente aqui. A gente viu uma cena da Dara, né? E aí tem gente falando aqui, o Abelar Morim, que é o artista plástico nosso, que você é icônica, que esses saiões fizeram moda. Silmara Silva também, que é uma atriz piauiense nossa, maravilhosa, né? Dizendo que emoção. A Abelar tá dizendo, ô mulher, volta! Não depende de mim. Né? A gente tem que receber convite para fazer os trabalhos, né, Tereza? A Fernanda Silva é uma atriz daí, não é? Fernanda Silva. Eu tô com a cabeça que ela é Teresina, sim, Piauí. Maravilhosa. Uma que fez um trabalho agora com um texto do Eduardo Vieira de Castro. Agora não, já tem uns 2 anos. Sobre os indígenas. Maravilhosa. São os involuntários da pátria. Fernanda Silva, ela é trans? Não. Que a gente... Ah, ela é do Piauí, de Parnaíba. Nossa, exato. Incrível essa mulher, essa trans, essa artista fabulosa. Conheci ela aqui no Rio. Eu tenho muita vontade de conhecer o Maranhão. Vamos ver quando acabar esse negócio. Eu vou até aí. Olha, pois deixa eu te dar uma notícia boa. A gente está tentando, quando acabar tudo, trazer todo mundo que passou pelo Em Casa. Um de cada vez, porque você é o programa de número 81. Então a gente já conversou com 81 pessoas. Que beleza. É bonito isso. Eu achei bonito quando eu vi que era alguém lá do Maranhão chamando para lá. Tereza, mas a gente que sempre começa do começo, tá? É um programa de entrevista que a gente sempre começa do começo. Como começou? Como nasceu a Tereza Seibitz no mundo das artes? Eu vi que foi com balé, né? Foi pela dança. Mas eu criança, com uns 8 anos, assim, eu gostava de teatro. Eu fui ao tablado, tive mais aulas lá, e aí tive uma aula com a Luiz Cardoso. E aí fiquei encantada, falei, gente, eu quero viver nesse mundo aqui. Isso aqui é o mundo. E desde não tinha ninguém na minha família assim. Minha mãe é professora, era antropóloga, e meu pai era médico.
eu não sabia que direito que isso era uma profissão, como é que era isso. Né? Minha mãe chegou a quase ser pianista. Ela foi pianista, mas ficou com medo, achou que artista não podia ter, não ia conseguir ter família, porque vivia viajando. E aí eu nutri esse sonho, mas não sabia direito como. Né? Eu era uma criança assim, eu dirigi peça com os diretor, assim, queria fazer cenário, figurino, música, criança. Aí depois eu fiquei tímida um tempo aí, da adolescência, aí tinha muito, mas não falava. Eu nunca imaginei que eu fosse depois ser uma artista da palavra. Eu fiquei muito tempo assim, dançando, fazendo aula de sem falar. Fala assim, muito pra mim. Eu escrevia muito, eu estudava mitologia grega, sim, mas não falava. Eu falava, e aí, pô. Eu tinha muita vergonha de falar. E aí depois isso se juntou. Eu consegui juntar a sensibilidade do corpo com a fala, né? E a primeira coisa que veio nisso, nesse caminho foi a dança, porque a dança eu não precisava falar. Então eu fazia o corpo inteiro e falava com o corpo. Depois eu voltando a falar. Primeiro, aí comecei a fazer musical. Porque eu era um tipo de bailarina que sentia falta assim, dos personagens. Né? Eu sempre gostei muito de personagem. Sempre me sentia que eu tinha muitas vidas dentro de mim, que não podia ser uma só. Eu não podia ser só bailarina clássica, ou só bailarina de flamenco, ou só bailarina de afro. Eu tinha uma sede de vida assim, que eu queria fazer tudo. Todas as possíveis da vida. Né? Foi meio. Que maravilha! E aí você falou dos seus pais aí, né? Que cada um com a sua profissão. E eu queria saber, eu trouxe inclusive aqui foto da sua mãe para saber o que que ela achou quando você disse, quando você resolveu, disse, mãe, a minha profissão é atriz. Foi que ela falou, menina, não vai fazer isso não. A minha mãe, ela deu força para todos os sonhos dos. Nós somos quatro, né? O que cada um quis fazer, ela falou, faz. Ela foi assim, né? Ela fez os sonhos dela também, né? Ela foi pianista, mas ela foi antropóloga, ela fez mestrado, doutorado, e ela fez vestibular quando eu tinha 4 anos. Então, quer dizer, ela já tinha quatro filhos, foi fazer vestibular e começou uma carreira acadêmica, que foi até o fim, deu aula 30 anos na PUC, se aposentou, enfim. Então, ela seguiu os sonhos dela. Então, ela quis isso também para os filhos, né? E, na verdade, eu não foi uma decisão, vou ser atriz. A coisa foi acontecendo. Eu estava fazendo letras na PUC, né? Eu era aluna do Zito Brandão, que era professor de mitologia grega e latina tal. Eu fazia tudo que era literatura grega e latina, que, na verdade, o que tem desses textos são textos de teatro, né? O que sobrou de literatura são os poemas épicos e os textos de teatro. Então, eu fiquei meio ainda naquele universo e comecei a trabalhar numa peça no Tablado, depois numa peça no colégio, Andres, que eu tinha acabado de sair, quem dirigia era o Miguel Falabella, e era um super professor, assim, apaixonante, sabe? Uma coisa que eu matava as aulas todas do terceiro ano científico para assistir aula do Miguel. E passei no vestibular. Então, foi meio assim, a coisa foi acontecendo. Quando eu vi, aí me chamaram para novela. Quando chamaram para novela, aí eu não consegui mais fazer a faculdade. E aí. Que foi a barriga de aluguel? Barriga de aluguel. E que foi meio assim, também ela aconteceu meio que. Eu até contei isso outro dia num post. Saiu uma foto minha, que eu tinha uma foto para levar para teste, né? Eu era bailarina, então tinha um teste musical, um filme musical, com coreografia da Carlota Portela. Eu levei a foto para um amigo meu levar, porque era longe, ele ia lá, ele esqueceu de levar e voltou com a foto. Aí alguém chegou no teatro da peça que a gente estava ensaiando e falou assim: alguém tem alguma foto aí? Porque. E os bailarinos sempre chegavam muito mais cedo, ficavam se aquecendo. O bailarino chegava uma hora antes do resto do elenco, ganhava pouco, né? Tinha aquele lanche, um pastel, caldo de cana, quando tinha. Era isso. E aí eu falei: eu tenho essa foto aqui, eu sou substituta da Maria Zilda, na Madalena. E, aliás, a Maria Zilda nunca foi, eu fiz a temporada inteira. Era uma peça incrível, tinham 72 pessoas em cena, era a vida de Cristo. O Ciro Barcelos e os Croquetes faziam Jesus. E eram 72 pessoas em cena, luz do Ney Matogrosso, o cenário do Erechim Bal, era um negócio assim imenso, né? E eu acabei tendo a oportunidade de fazer a Madalena ali. E por causa dessa foto que saiu no jornal, me chamaram para protagonizar o filme, do qual eu faria parte do elenco de apoio como bailarina, se eu fizesse o teste. E a partir daí eu comecei a fazer televisão e aí a coisa foi indo para esse lado, assim. Eu fui abandonando a carreira de bailarina, porque eu era bailarina mesmo, de fazer 5 aulas por dia. Né, sapatilha, aquelas coisas, né?
Menina, que foto, hein? Gente, dica, andem sempre com fotos de vocês. Os caminhos, né, que abrem assim, e aí, mesmo, porque um pouco antes disso, quando eu era só bailarina, meu pai um dia chegou assim e falou: minha filha, eu fui colega da filha do Zuni Ventura, né? Elisa Ventura, que hoje tem a Blux, e uma editora também e tal. A Blux é uma livraria aqui no Rio, bem importante. E aí ele falou assim: a Elisa está trabalhando lá na Casa de Cultura Lauro Vinha, ela é secretária, não sei o quê, no começo, né? Tipo, 20 e poucos anos. Você tem que arrumar um trabalho. E dança era assim, te ensaiava o dia inteiro para depois não ganhar nada, né? Bailarina é uma profissão é bastante difícil, assim, né? Bastante, que exige muito tempo e tem muito pouco retorno financeiro. Então, meu pai ficava preocupado com isso. E aí, nesse momento, pintou o primeiro contrato com a Globo. Aí eu falei: ó, tem uma carteira assinada aqui, né? E aí foi meio aí, com 25 anos. Foi. Aí que eu vi que eu era profissional disso, assim. Eu estava me tornando um profissional dessa área. A Globo veio fazer uma novela que foi a Sete Pecados, e aí convidou nós, atores da região, para a gente fazer a figuração e tudo. E aí, no dia, precisaram de uma pessoa, né? Assim, e aí, Vitorino Rodrigues, que é um grande ator também daqui, que era quem estava produzindo tudo isso, era assim: olha, queremos um ator assim, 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 assim. E o Vitorino disse: Júnior Marques, eu indico o Júnior Marques. E aí chegaram lá, a cena era no aeroporto. E aí chegaram: quem é Júnior Marques? Eu disse: ah, gente, não, por favor, eu tô doido para fazer essa cena, vocês vão me tirar, eu que sou o Júnior Marques. Não, você vai voltar pro hotel, me vestiram na roupa e tudo. E aí tinha o contrato, né? A coisa mais feliz da minha vida foi esse contrato, né? Que eu assinei e tudo. E aí cheguei aqui em casa e disse: olha o contrato e tudo, olha a minha carteira de trabalho. Eita, conseguiu com essa carteira suja, porque tinha DRT na carteira. E meus avós assim: você sujou a carteira para conseguir esse contrato? Nunca esquece, né? É, nunca esquece, é importantíssimo. E aí, você ia falar? Não, não, só falando que o contrato, na verdade, que eu assinei foi com esse filme. E, na verdade, era tão grande e era em dólar ainda na época. E eu não sabia. O bailarino ganhava tão pouco. E quando eu vi o contrato, eu falei: eles erraram no zero. Não é possível que eu vá ganhar tudo isso. Porque realmente muito pouco, né? E aí, foi o primeiro contrato assim que tinha né, tinha exclusividade, eu só podia fazer cinema com eles. Depois veio o Plano Collor e aí não teve mais filme nenhum dessa produtora, que era a Skylight. Mas assim, foi o primeiro momento assim, que eu falei: caramba, sou um profissional, estou assinando um contrato aqui, né? Tenho que cumprir isso e tal. É inesquecível. Embora meus pais dizendo que a minha carteira tinha sido suja por conta do carimbo do Ministério do Trabalho como ator. Tereza, mas aí depois desse primeiro trabalho, porque a televisão ela abre uma determinada porta, né, Tereza? Ela é uma vitrine importante para trabalhos futuros. Você conseguiu perceber isso? É isso mesmo que eu estou falando a verdade? Sim, se você tiver uma boa oportunidade e assim, como é que se diz? Satisfazer as exigências, as expectativas, sim, é um portão, né? Assim, de visibilidade, sim. O que não quer dizer também que seja um sonho de todo mundo, porque ao mesmo tempo que eu gosto muito de televisão, fui muito feliz nos trabalhos que eu fiz, eu gosto muito de um trabalho de pesquisa também. Eu tenho uma pesquisa com performance, com a cena mais. Diferente de uma coisa mais cotidiana que é a televisão, né? Mas eu não posso dizer porque eu fiz novelas muito especiais, né? Tanto as duas últimas aqui para a gente pensar que Renascer foi no Manguezal, né? E a Dara, porque era um personagem étnico, assim, então me deu uma possibilidade de entrar num mundo muito diferente, né? Do meu. E, embora eu já tivesse uma pesquisa com ciganos pela dança, pelo flamenco. Por interesse meu mesmo, né? Foram duas novelas muito especiais. Então, nem posso dizer isso da televisão, porque a minha experiência com a televisão é muito especial, né? Eu fui muito feliz lá, sabe? E essa pesquisa que você fala, ela é acadêmica, Tereza? Porque você estava num mestrado que eu vi, terminou, né? E aí. Eu terminei o mestrado em 2019, eu defendi o mestrado, e agora já estou namorando o doutorado, porque. Eu tenho lidado com gente da academia muito interessante, né? No caso, até a Fernanda Silva, quando eu fui ver,
Eu fui ver dentro do programa da UFRJ. Eu soube que estava... Porque às vezes você não fica sabendo, é muita coisa acontecendo. Uhum, sim, sim. Mas comercial, você está vendo as peças que estão no teatro. Assim, se você entra em outro lugar, você encontra artistas incríveis que estão em outro... Estão indo para o Crato, estão indo para um outro tipo de Brasil, num outro... E que me interessa muito. Então, eu fico entre as duas coisas. É claro que se me chamar para fazer uma novela, uma televisão ou um filme, eu vou, porque eu preciso trabalhar com isso. Mas eu tenho... Eu gosto de achar essas coisas não tão fáceis de achar, que a mídia não vai procurar muito. Sabe? Gosto disso. Que bom, que ótimo, Tereza. Agora me diz uma coisa, e aí, durante todo, né, ao longo, na verdade, durante não, mas ao longo da sua carreira, você foi dividindo também o seu tempo com a maternidade, né? Você tem seus filhos, e como foi de dividir esse tempo? Como foi organizar tudo isso e ser mãe? Olha, eu acho que a gente vai fazendo tudo meio junto, né? Eu não, a experiência da maternidade é tão forte na vida de uma pessoa que eu, como atriz, e eu me considero uma atriz pesquisadora, eu não tenho assim, vontade de ser uma atriz exímia, com a voz, blá, blá, blá. Embora eu me exercite, eu procure melhorar sempre tecnicamente. Me interessa muito o caminho de aprendizado da própria pessoa, né? O que, que é esse ofício da gente? O que, que é essa função de você perceber a vida, perceber as possibilidades de histórias, de ficções das pessoas e transmitir aquilo? E possibilitar que a pessoa que está vivendo aquilo possa sentir uma coisa diferente, possa se amar mais, ter mais coragem. Então, eu trabalho para isso. E eu não poderia fugir disso na minha vida. Então, quando a maternidade apareceu, foi nesse desafio, foi nesse desejo do corpo pela vida, né? Porque me veio muito assim, me veio um desejo da barriga, foi muito interessante. Eu não planejei um casamento, me casei, fiz uma família, não foi assim. Eu nem tinha vontade de me casar, assim, não era uma coisa que eu tinha medo, um pouco de medo de casamento. Tinha aquela coisa, meu avô falava, ah, quando casar passa, quando, né, machucava o dedo, dava um beijinho e falava, quando casar passa. E eu ouvi aquilo e me dando um pânico, porque eu falei, aí acabou tudo, né? Vai ter aquele homem sentado no sofá, eu vou ter que fazer comida, e tá tudo estabelecido, e eu não quero isso, eu sou uma pessoa do improviso, né? Tem uma alma de caravana mesmo, eu acho, assim, sabe? Eu me identifico muito com esse gano nesse sentido, de um desejo nômade, sabe? Embora também todo povo nômade tenha que ter ligações muito profundas, né? Com os amigos e com as referências, porque não pode se perder desse caminho de eixo central, né, como pessoa. Então, acho que a maternidade foi entrando assim. Quando eu fiquei grávida da Manu, eu nem pensei no que eu não faria como atriz por causa disso. Eu não parei de trabalhar por causa disso. O que aconteceu foi o seguinte, eu não pude focar nessa coisa mais autoral que eu estou fazendo agora com meu filho menor, já estamos com 13, 14 anos, né? Agora fez 14 anos em abril. Então agora eu tenho eu posso direcionar mais para um trabalho mais autoral do que antes eu não podia. Eu ia aceitando o que me chamavam para fazer. Foi meio isso. Mas eu acho a maternidade assim, uma escola, sabe? Assim, escola. Realmente eu tenho um elenco aqui enorme, né? Porque eu tenho três filhos e uma enteada. É um elenco. Inclusive, Tereza, eu li em algum lugar, acho que no Metrópole, não sei, que você tem um projeto com a sua filha, a Manu, que também é atriz, e um projeto de teatro. É verdade isso? Escrevi uma peça no final da graduação, que eu fiz a graduação, na verdade, agora, né? Porque eu voltei, depois disso tudo lá, que eu larguei a faculdade naquela época, eu fiz o vestibular em 2013, passei e fiz a graduação e emendei no mestrado. E disso aí surgiram uns dois ou três textos possíveis de ir para a cena. Então, eu estava, em vez de inventar um doutorado, eu falei, agora eu vou montar um dos textos para ver como é que, se eu gosto disso, se as pessoas. Se chega nas pessoas de alguma maneira, ou se é só uma coisa muito minha, né? Eu tenho que saber dessa temperatura aí. Já fiz algumas leituras na academia, porque como eu sou da literatura, a gente tem sempre o Abralique, que é um encontro de literatura comparada. Tem alguns nichos, assim, que a gente consegue ler alguns trabalhos desses, né? Mais
entre literatura e a teoria, né? E aí, quando eu me fechava em casa, eu falei, gente, vou fazer vamos filmar esse monólogo em casa. E a gente começou a pensar nisso. Só que minha filha é difícil pegar, porque ela está fazendo faculdade, né? Ela está fazendo cinema na PUC, à distância, mas está assim, com 7, 8 matérias para se formar. Então, mas a ideia seria que a gente fizesse uma versão filmada desse monólogo, né? Mas tem um outro também, eu estou aqui pensando ainda se eu vou fazer, o que que eu vou fazer primeiro, né? Mas eu tenho vontade de fazer filmado, assim, porque eu acho que ele tem um potencial acho que se eu filmar ele, vai me resolver vários problemas, porque eu escrevi a peça para um PIB altíssimo, né? Eu falei assim, agora eu quero que venha 1.125 caranguejos desse tamaninho que vão cobrir o corpo da atriz. Aí o professor de drama olhou assim, mas como é que você vai fazer isso? Eu falei, não sei, estou escrevendo, a pessoa que for montar que se vire. Aí eu fiquei pensando, a pessoa que vai montar pode ser eu. E aí eu estou pensando como fazer isso, né? Então a gente essa possibilidade. Você fala nesse lance do filmado, né, Tereza? E a gente tem vivido hoje o teatro online, vamos dizer assim. Eu vi, inclusive, a sua leitura com a Cristiana, né, da Dama. É Dama? Era? Como era? Não? Dama do Mar, isso, né? E assim, os artistas tornando esse quadradinho aqui o nosso palco, né? E, claro, enfrentando muitas críticas, porque o teatro, para se consolidar, precisa do contato e tal e tal. Como você tem enxergado, Tereza, nesse momento, né, tão, tão triste para a humanidade, essa reinvenção, vamos dizer assim, não sei se seria pretensão, mas essa reinvenção do teatro? Olha, o que eu tenho achado, Júnior, é que isso aqui agora virou a nossa praça, de alguma maneira. Pelo menos para mim. Quando a primeira live da Tereza Cristina que eu vi vários amigos comentando, e que eu vi ela lá, e depois teve um dia que eu entrei, eu falei, gente, isso aqui é a nossa praça, agora é o lugar onde a gente se encontra, né? E ao mesmo tempo que é muito angustiante, estou eu aqui conversando com uma pessoa do Maranhão. Quando é que eu vou poder conversar com você assim, né, tão rápido? Então, eu acho que tem as duas coisas ao mesmo tempo. Eu estou agora querendo fazer, estou conversando lá com o pessoal do Petra Gold, que é um teatro aqui do Rio, que está fazendo esse tipo de trabalho. Eu assisti a peça de uma amiga minha lá, Cristina Flores, e na semana que vem eu vou assistir presencialmente. Presencialmente está indo uma pessoa só, eu ainda não tive essa experiência. Semana que vem eu vou fazer isso, eu vou ao teatro só eu, e vai estar a Clarice Lispector fazendo o monólogo dela, da José Caballero, que eu quero ver. Então eu consegui, com a produção e tal, só pode uma pessoa, então você tem que conseguir a vaga, e eu vou fazer isso. Para ver como é que é. Porque eu acho importante ter uma pessoa para quem você faça, né? É claro que depois que você se acostuma com a câmera, você sabe que a câmera são pessoas. Mas nada substitui o calor de um corpo ali, né? E, por outro lado, eu acho muito importante os artistas estarem nesses espaços que a gente está ocupando. Porque, por exemplo, eu acabei de assistir agora uma live do Krenak com a Rita Carelli. O Krenak, para mim, todo momento que eu estou um pouco assim, que, né, eu assisto alguma live do Krenak, alguma fala dele, porque ele me coloca no eixo. E eu acho que é muito importante isso. Os artistas e os pensadores, e para mim, no caso, o Krenak é um artista mesmo, assim, é um sábio, uma fonte de energia, vitalidade. Eu acho que a gente tem que ocupar esse espaço, sabe? Quando eu tenho recebido muita mensagem em relação à novela, né, que está passando no Globoplay, e aí me deu vontade de dançar, né? Aí eu resolvi dançar. Aí eu imagino, o retorno que eu tive disso é que, de alguma maneira, eu vestir minha saia e dançar provoca nas pessoas a vontade que elas dancem também. Isso é uma coisa que é da nossa prática, né? Acho que o teatro serve para isso, né? Eu, quando fiz Dona Flor e Seus Dois Maridos na Bahia, era muito interessante, porque tinha cena de nudez e tal, né? Dona Flor. E aí era muito interessante, às vezes, depois da peça, que vinham casais mais velhos. Falavam assim: nossa, minha filha, hoje eu vou ter uma noite ótima com meu marido, porque ele adorou a peça. Era uma peça alegre, né? O Jorge Amado também, ele trata da sexualidade com muito humor, então é leve, né? A Bahia tem isso, acho que o Nordeste inteiro, né? Falando da Bahia, porque eu conheço da Bahia. Mas o Nordeste é outra gente, né? Assim, bacana, e eu acho que tem uma alegria e um humor
muito, muito especiais e muito saudáveis, assim, para a vida das pessoas. Eu falei. Que legal. Não, claro, esse programa é seu, é para você. Primeiro que eu sou seu fã desde, olha, seu ídolo. Olha. Eu sou seu fã desde 1995. Que eu já olhava ali. Você tem Olha. quantos anos? Eu era criança, eu tenho 37. Mas eu já lembro do Explode Coração, que já tinha sido um boom e vi reprise, e tô assistindo de novo. Já tô em você, a Dara lá. O Igor já descobriu que a Dara tá grávida e que não é dele, já tô nesse capítulo. Olha, tem uns recados aqui. Sim, Tereza, a gente tava falando do teatro online. Ah, inclusive, Tereza, eu vou te mandar duas coisas quando a gente terminar esse papo. Que é para você dar uma olhada, que é uma experiência do Reinaldo Patrício. Ele é um ator pernambucano e ele está fazendo teatro online pelo Zoom, um texto chamado Muribeca, né, do Marcelino Freire, que também é pernambucano, autor pernambucano. Pronto, você conhece, né? E aí o Reinaldo Patrício está fazendo esse trabalho, vou mandar para você. Hoje é dia, hoje nós perdemos, mas próximo sábado tem. E aqui no Piauí, quem está enveredando por esse caminho é o Vitorino Rodrigues, que vai estrear no final de setembro. Eu já vou te deixar a par para você dar uma conferida nesse trabalho, sobre toda essa questão do teatro online, né? Para você ver também os meninos. Quem está fazendo também isso é a Círia Coentro, que também tem essa segunda-feira. A Círia Coentro, ela teve aqui essa semana, que ela está fazendo Love, né? É isso. Ela teve aqui, acho que na segunda. Eu não sei que dia é a peça, eu sei que eu fui entrar para ver, mas a já tinha. Estava assim, faltava 1 minuto, aí eu não consegui comprar, porque esse só Ah, está. não, a peça é na segunda. A peça é na segunda. É que ela não veio segunda porque ela estava fazendo peça. Ela veio pra cá na terça, que é o Love, verdade. Círia tá fazendo isso. Olha, tem uns recados aqui. A Marlane tá dando parabéns pelo programa e que adorou conhecer você melhor. A Tereza, além das câmeras, é estudiosa, pesquisadora, a mãe. Muito bom. A gente tem tentado fazer isso, mostrar um outro lado das pessoas. A Beth Goulart, quando veio aqui, que eu perguntei para ela o que que a Anissete e Paulo Goulart tinham achado quando ela resolveu ser atriz, ela disse que eles não queriam, não. Olha só, imagina, né? Aí meu avô vai querer, ele vai achar que eu sujei a carteira mesmo. A Lia está dizendo a mais bela e inesquecível cigana brasileira dos anos 90. A Ana está concordando com você que o Nordeste é top. O Biítalo, que é o Ítalo Damasceno, que é um autor, né, aqui piauiense, está dizendo que não esquece de você fazendo Gabriela M. em Ilda Furacão. É verdade, teve Gabriela M. em Ilda Furacão, que era apaixonada pela voz, né, A voz era o Sergião Lourosa, que é um amor, amo ele. Mas na verdade, ela fica achando que é o Thiago Lacerda, que agora eu esqueci de Mel. Aramel. É ótima essa história. Nossa, isso foi muito legal de fazer. Eu fiz um estudo fazer uma voz de metal, assim, porque eu achava que ela era uma pessoa descompensada, né? Porque ela era muito tete, então ela não estava centrada. Aí eu fui procurar uma voz que. E aí a gente trabalhou uma voz de metal estranha, assim, foi muito divertido fazer. Era muito interessante. E foi muito bom ver. Olha, a Ana está dizendo que está assistindo de novo no Globoplay. A Ana também é uma atriz piauiense, está perguntando se você vai voltar a fazer novela. Ela disse que só se convidarem. A Daniele está dizendo que você é ótima, está adorando te seguir no Insta. A Ana está dizendo que você continua linda. Tereza, olha eu na intimidade, que eu vi o Guido chamando você de TT. É mais rápido. O Guido Campos, eu conheci. O Guido veio para Teresina, ele veio apresentar o espetáculo dele, que eu não lembro qual é. Ele veio ser jurado de um festival e nós nos reencontramos num festival em Fortaleza, produzido pela Francinice Campos, o Guido é maravilhoso. Mas, Tereza, a gente tem um quadro aqui no programa. Tereza? Ah, pensei que você tinha travado para mim. Não, pensei que você tinha travado. Não, tá tudo bem. Às vezes fico escurecendo, por isso que eu tô esse doquinho, porque eu tinha que ter, enfim, programado o celular para não apagar. E aí, por isso eu fico fazendo assim, mas tá tudo bem, eu tô te vendo. Ah, tá ótimo. A gente tem um quadro no programa chamado Você Ficaria em Casa Com? Que eu vou te dizer o nome de três pessoas e você vai me dizer se você ficaria em casa com essas três pessoas, tá bom? Mas você se tranquiliza que são. É terra bacana. Alguém disse aqui pra mim, ah, eu vou dizer sim pra todo mundo que eu não quero brigar com ninguém, Não, com ele eu brigo, ele não. ele não. Tereza Seibert, você ficaria em casa com Fernando Collor de Mello se tivesse a oportunidade?
Na minha casa? Acho que não. Não sei, eu não conheço ele. E assim, o que eu conheço, acho que não tem por, teria por quê. Ótimo. Você ficaria em casa com Renata Sorrah? E você fica. Quando a Manu nasceu, mandou uns lençóis de bebê, uma coisa mais linda do mundo. Adoro a Renata. Maravilha. Tá no ar, né? Tá no ar com a doutora Daniela em fina estampa. Ela é maravilhosa, Renata. É, você ficaria em casa com Maria Bethânia? Sim! Eu ficar meio assim, não sei, eu fico nervosa, mas eu adoro a Maria Bethânia, mas eu acho que eu tenho muito cuidado, porque eu acho ela muito, muito diva, muito orixá demais. Eu ia cuidar muito, assim, eu ia pisar devagarinho, eu ia falar baixo, mas eu acho ela maravilhosa. Bethânia é musa, né? Assim. E energizadíssima, né? Depois que a Mangueira, muitos anos sem ser campeã, quando lança a Bethânia como filha de Oiá na Avenida, ganha o título. A Bethânia é um caso muito especial, né, na cultura brasileira. Tudo que você vê é filmado dela, os documentários e tudo, a presença dela de espírito, a rapidez que ela fala, assim, o centramento, a afirmação do candomblé nela é de uma maneira que eu acho lindíssima e forte e bem-humorada. Eu sou muito fã da Bethânia. Ah, todos nós. Olha, o balé Timbo, eu acho que está dizendo saudade sua linda, dançamos, né? O grupo Topia, que é um grupo de teatro aqui do Piauí, está perguntando se tem previsão de algum espetáculo seu depois da pandemia. Olha, eu estou me encaminhando para montar um dos dois textos que eu. Que... Esse da pesquisa, né? Do seu mestrado. Enfim, ele trata um pouco do manguezal, mas na verdade não é exatamente manguezal, porque como eu tive exposta muitas teorias, eu fiquei querendo organizar isso de uma maneira sensível, né? Então tem esse e tem outro que fala sobre um pouco vida e morte, que chama Estranha Forma de Vida. Que é uma mulher no CTI que é atravessada por muitas vozes. E daí são dois monólogos diferentes, assim. E estou pensando qual eu vou fazer primeiro. E aí, montando, posso ir para qualquer lugar, né? Gente, depois da pandemia, a Tereza vai vir para cá, né? A gente vai inventar uma coisa para Tereza vir, uma oficina. Queria fazer exatamente o que eu conversei muito com o Guido depois daquela leitura. A gente fez mais uma live, eu e ele conversando. E eu tenho muita vontade de fazer esse itinerário todo aí dos festivais. Eu sou muito amiga da Soia Lira, lá do Piolim, da Paraíba. Nunca fui à Paraíba. Quer dizer, eu gosto muito do Nordeste, eu me identifico muito, eu quero mais. Assim, é isso. Pois pronto, então já quis, então a gente já vai resolver essa questão aqui. Tereza, mas não dá para conversar com você sem falar na Cigana Dara, que todo mundo já falou aqui, Eterna Dara, Cigana Dara, tá reprisando no Globoplay. Já falei para você o capítulo que eu tô revendo a novela. E foi uma novela, Tereza. Primeiro eu quero saber como a novela entrou na sua vida e primeiro saber como você enxerga a novela hoje, tantos anos depois, uma novela revolucionária, uma novela que trouxe a internet, a novela que antecipou isso aqui, né? Que antecipou isso aqui. Impressionante. Eu acho a Glória assim, a Glória é uma antena, né? A Glória é muito interessante o tipo de autora que ela é, porque ela parece que ela tem mil antenas assim e tá ligada nas possibilidades do que vai acontecer. Eu acho muito bonito nela assim, né? A Daniela está dizendo aqui, opcha! Opcha! Pois é. A Dara, quando entrou, foi engraçado, porque na verdade eu estava me preparando para fazer o Mar Morto, né? O Mar Morto do Jorge Amado, ia virar uma minissérie, tinha uma adaptação. E era eu e o Rodrigo Santoro que íamos fazer o casal. A gente começou a estudar juntos, e aí tinha todo mundo, Dorival Caymmi, que eu estava ouvindo, Bahia. Aí eu ia bot... aí, não, falaram, atrasou 3 meses a minissérie e tal. Eu falei, bom, eu estava botando aparelho no dente, eu falei, então vou botar o aparelho, ficar 3 meses com ele fixo. No dia que eu botar o aparelho, me ligaram, falavam, ó, vim aqui ter uma reunião. Eu falei, tá, posso mais tarde, que eu vou botar um aparelho, já vou aí. Botar o aparelho? Não, vem aqui antes. Ele, mas eu não posso desmarcar, o homem já tá com todos os ferros lá para botar. Não, não, desmarca, pelo amor de Deus. Aí eu liguei pro dentista, falei, ó, desculpa, não sei o quê, né, patrão e tal. Cheguei lá, dando uma olhada, assim, de o que vocês querem, que eu tenho que ver tão rápido aqui.
Ah, você vai fazer a cigana da novela? Eu falei, não. Eu tô com uma baiana aqui de frente para estrear, não posso, não me vem com o negócio agora. Não, mas é a cigana protagonista. Eu falei assim, eu não quero me ouvir. Eu tenho que fazer essa baiana, porque ela tá aqui. Eu tô estudando há meses isso. Aí, não, depois você faz a baiana, depois você faz a cigana. Aí eu saí de lá meio atordoada, assim, e aí comecei a estudar. E aí comecei a estudar, e aí foi chegando, assim, né? Eu vi que realmente a baiana não ia rolar naquele momento. Se tivesse que escolher, eu teria escolhido ela, eu acho, porque eu já estava convivendo com ela, né? Com o personagem. E aí eu comecei a ver, a estudar a Dara, né? E aí tiveram várias surpresas maravilhosas, né? Uma foi ter Eliane Jardine de mãe, que é Eliane Jardine, e Paulo José de pai. E Paulo José, quando era criança, né, fez parte dos meus ídolos, assim, né? Do Tio Maneco. O Tio Maneco era o Flávio, mas ele fazia Sazão e Xerife. Então, Paulo José era assim, Tio Macunaíma. E era assim, eu entrava em cena com ele, eu me emocionava, independente do que fosse, porque era o Paulo José. Isso era muito bom para a cena, né? A gente usa essas coisas para o ator. Sim. Então, a Eliane tinha feito comigo Renascer, e a gente teve um final muito de sororidade, né? Porque teve um momento na novela em que o marido dela dava em cima do meu personagem. E em vez delas brigarem, em algum momento ela se separa do marido, e em algum momento elas ficam realmente parceiras. E ela era patroa do meu personagem, mas tinha uma sororidade ali de mulheres coagidas, No constrangidas. Renascer foi aquela do Tião Galinha e era a mesma personagem do padre, Teresa. Exato, é porque o Renascer foi uma novela enorme também. Então, depois que o Tom morre, se mata na cadeia, ela acaba tendo a história com o padre, né? E também é muito especial ali, porque na verdade essa história não era para acontecer do padre, né? Não tinha isso previsto na sinopse. Mas teve uma cena que a gente começou a ver que o casal estava meio se afastando, e teve uma cena que eu ficava catando feijão e conversando com o padre Lívio, e aí. A gente, quando eu vi a cena em casa, eu falei, gente, esses personagens vão se apaixonar. E tinha alguma coisa aqui que era assim, ele era jovem, ela era mais jovem do que o marido estava bebendo, querendo o diabo na garrafa, e ela estava louca. E eu falei, gente, isso acontece em qualquer casal, né? E naquele momento, eu e o Osmar já sacamos isso, o Jackson também, a gente começou a falar, ih, acho que vai acontecer isso. Mas não é a gente que decide, é o autor, né? Você acredita que eu morria de medo daquele diabo? Eu não lembro se eu vi a original ou se eu vi a reprise, mas eu morria de medo daquele diabo na garrafa. Era uma história terrível, né? Uma história terrível. É porque quem vende, quem faz esse tipo de coisa, a princípio perde alguém da família. E alguém da família seria um dos filhos, né? Na previsão ali. E eu sabia disso, né? Então tinha toda essa questão. Foi uma novela muito rica também, né? Mas voltando à Glória, né? A Glória Pérez, então teve essa reciclagem das novelas que eu também acho maravilhoso. Porque em Pedra sobre Pedra, eu casei, no final da novela, eu casei com o personagem do Jackson. E eu era sobrinha do Osmar Prado. Aí, na outra novela, eu era mulher do Osmar Prado. Mulher. E acabei casando com o Jackson. E conheci Eliane Jardim. Aí, na cigana, Eliane Jardim veio fazer minha mãe. E Eliane Jardim é uma profusão de criatividade em cena. Realmente uma bênção estar com ela em cena, porque ela é uma criança, assim. Ela vê mil coisas, ela tem um olhar de teatro, de atriz de companhia, sabe? Ela vem de companhia, né, de teatro. Então, e Renascer tinha muito esse jeito de trabalhar. A gente dava muita ideia. Os atores todos tinham muito muito alegria em trabalhar e sempre tinham muitas ideias sobre as cenas. E o nosso cenário, que era a Casa do Jabutinga, ele era considerado externo. Então, ele tinha umas câmeras só. Então, era tudo plano sequência, tipo cinema. Então, a gente sabia que tudo que a gente fizesse estaria em cena. Então, o tipo de corpo em cena era diferente. O tempo que eu tinha para botar água em cima do fogão, chegar até atrás da Eliane para poder dar o meu comentário, era tudo muito orgânico. Então, isso criou no nosso elenco ali uma linguagem mesmo, né, desse elenco dessa casa em especial, né? E era Eliane, era o Arutin, querido Arutin, né? O tio Nelson Xavier também, que era o vendedor da venda, que o Walter Meier também estava na casa. Então, assim, foi realmente uma sorte trabalhar ali nesse tipo de cenário com uma câmera só. É bastante diferente você trabalhar sabendo que nada vai estar cortado. Você Aí nunca. você reencontra
Eliane Endara, sendo sua mãe, né? E numa novela que foi um sucesso, né? Por N fatores, né, Tereza? Porque teve a história das crianças desaparecidas, eu li que foram encontradas crianças por conta da novela, né? Teve o lance da internet, teve a torcida do Igor, a torcida do Júlio. Porque era para, assim. Eu passei um carnaval no meio da novela, antes de eu acabar a novela, me chamaram para passar o carnaval em Portugal. Eu fui. Era um desfile, meio assim, e eu fui num carro alegórico. Então, metade das pessoas torciam pelo Igor e metade parecia um Fla-Flu, assim. E você sabe que aqui no Rio, para a gente gravar essa última cena, a gente só pegou a última página mesmo lá na praia às 4 horas da manhã. Ninguém sabia o final. A gente foi até a praia. Tinha nós três estávamos assim escalados para a cena, né? Eu, Edson e Ricardo, os três na praia, e a gente só soube na hora pegar o... Ah, é isso. Ah, tá. Isso. E o que que essa novela te trouxe, Tereza? Assim, não só, não falo de nada econômico nem financeiro nem nada, mas o que que essa novela trouxe para Tereza, né, para artista Tereza? Financeiro é meu é o salário, né? Se eu não ganhar mais, se a novela faz sucesso, eu não faço. Então, assim. Mas, assim. Olha. O que que me trouxe? É engraçado, porque um personagem que quando acabou, eu falei: Meu Deus, como é que eu vou fazer agora na minha vida sem a Dara, né? E foi uma coisa. E você sabia que o público também tem essa sensação, Tereza? Tem essa sensação. A gente fica, nossa, poxa, acabou, né? A Kécia Lopes, que é uma musicista aqui do Piauí, está dizendo, gente, eu amava Explode Coração. Kécia, pode estar disponível toda a novela. Você pode maratonar na Globoplay, rever Tereza de Cigana Dara. Eu estou tendo esse privilégio. Mas aí, quando acabou assim a novela, eu fiquei meio. Eu entrei num intensivo de yoga, né? Que é uma yoga do canto, e tinha uma música que cantava. Era uma palavra indiana. E aí eu fiquei ouvindo aquilo, eu fiquei uns 2 dias nesse intensivo, e aquilo foi me dando assim, um agradecimento em relação a ela. Isso eu sempre faço com os personagens assim que são fortes, eu agradeço a elas de algum jeito, ou na beira do mar. Geralmente era na beira do mar. Muito tempo que eu não faço isso, né? Que agora a gente está assim, mas eu sempre deixava uma rosa na beira do mar, agradecia aquela energia que passou para ali, de eu ter sido canal daquilo. Eu sempre, sempre agradeci isso. E a Dara foi meio assim, só que assim que acabou. Também o assédio era muito grande, eu não podia fazer nada, as pessoas puxavam meu cabelo, se era de verdade. Aí eu cortei o cabelo e eu comecei a andar só de cinza e branco e não usava brinco e comecei a virar uma pessoa assim, tipo, fiquei um tempo assim, tipo, disfarçada, né? Aqui nessa foto com a sua mãe que a gente mostrou, você tá com o cabelo curtinho, né? Aí eu tô grávida do Vitória. E foi a única vez na vida que eu cortei o cabelo curtinho mesmo, tipo garoto, sabe? Ah, tá. Única vez, porque nunca me chamaram para personagem de cabelo curto. E eu tinha vontade de algum dia ter uma careca, cabelo curto, mas nunca. Sempre tem um negócio no cabelo. Então, aí, na vida real, eu cortei. Tereza, o que que ainda tem dessa Tereza aí da foto em você, nessa Tereza Seibert que agora conversa comigo? Ah, eu acho que tudo, assim, uma alegria, uma afirmação da vida, a despeito de qualquer coisa que eu vejo nessa garota aí. Assim, isso aí é meu aniversário de 8 anos. Na época a gente não tinha festa todo ano, né? As festas eram mais normais, a gente tinha uma festa maior, né? E diferente dessa época. Agora, os meus filhos, que quase todo ano as pessoas fazem festas. Eu nunca fiz isso muito, não, mas eu vi que virou uma cultura de todo ano as pessoas fazerem festas imensas para os filhos. E na minha época, não. Então, essa foi uma festa maravilhosa, com todos os amigos, num clube, foi uma coisa inesquecível. Fiquei, tava muito feliz nessa foto aí. E eu reconheço esse espírito, assim, de estar feliz num lugar assim, de um certo protagonismo, né, que é o aniversário, que nem sempre eu sou assim, né? Eu tenho momentos muito tímidos, momentos que eu fico, assim, tipo, invisível. Mas tem esses momentos também de festejar o seu.
Esse momento de boom. Tereza, a gente tem um outro quadro aqui no programa, é o último, a gente está chegando ao final, que é o Sem Querer Querendo. Deixa eu te explicar. Eu vou te fazer uma pergunta, né, e você vai me responder, querendo, né, claro. E só que você vai falar coisas sem querer, por quê? Porque à medida que você for respondendo, eu vou te mostrar um objeto. E aí você vai ter que inserir o nome desse objeto nessa resposta. Tem que botar o óculos, né? Melhor, né? É, bota. Mas eu posso também soprar o nome do objeto pra você. Tá, se eu não chegar, eu boto o óculos. Tá bom, tá certo. Então vamos lá, sem querer querendo com Tereza Seibitz. Tereza, o que você dizia pras pessoas que hoje querem enveredar pela carreira artística? Você sabe que hoje, assim, muitos jovens querem fazer teatro pra fazer novela, né? Querem ser famosos. O que você diria pra essas pessoas? Eu ainda não mostrei, eu ainda não mostrei. O que eu diria? Sim. Eu não sei porque eu nunca pensei em ser famosa. Eu sempre pensei em me relacionar com os personagens. O que eu gosto da ficção. Pincel. Isso é assim, porque com a ficção você pinta uma nova perspectiva do que pode ser a vida. Então é Mouse. Isso é na mesma resposta? Isso é. Pesquisa, minha gente. Pesquisa. Fazer teatro ou qualquer coisa para sucesso na vida, pesquisa, tem que saber o que está falando. Pilha, pilha. Pilha! Pilha é indispensável, né? Sem pilha, você não vai a lugar nenhum, né? Assim, outro dia eu vi uma frase maravilhosa, não era bem pilha, mas era falando sobre a raiva, né? Da gente usar a raiva que a gente tem nessas injustiças que a gente vê, como é que você usa a raiva, né? E aí teve uma. A Keina Eleison, que agora é a curadora do MAMP no Rio de Janeiro. Ela falou assim, olha só, gente, sem raiva a gente nem nasce. Porque vai nascer, né? O bebê para nascer tem um pulso ali que é uma convulsão, né? E tem um pouco de raiva ali. Então, bota junto com a raiva. Ajuda, Tereza. A Marlene tá dizendo, você pode ficar de óculos, você tá linda do mesmo jeito. A Daniela tá perguntando se você ainda tem contato com alguns atores da trama de Explode Coração. Não muito, mas talvez a Eliane. Eliandro, eu costumava encontrar no carnaval, porque ela também é de carnaval de rua. Eu adoro carnaval de rua. E ela é do Bola Preta, eu sou do Cordão do Guatatá. A gente tem amigos em comum. Deixa eu ver, aqui tem muita gente ali. Paulinha, Lavini, às vezes também, por causa do 342, Caetano e tal. É muita gente, né? É muita gente, é muita gente. Mandar um beijo para quem tá aqui, Aninha Terra. É Ciro Cires, que é um diretor de teatro aqui do Piauí. Regina Paulino, coordenadora da promoção social do Senac Piauí. Aurimea Bezerra, um beijo. Tereza, meu bem, foi um prazer imenso receber você aqui. Imenso, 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 mas imenso mesmo. Aqui na minha casa todo mundo é seu fã, tá todo mundo assistindo a live lá fora, porque eu disse, é a Cigana Dara, e tá todo mundo lá assistindo, tá? Um prazer, querido. Eu espero que essa pandemia passe para a gente poder se encontrar pessoalmente para aquele abraço. Eu também. Também. Ó, quero que me convida que eu vou aí. Tá fechado, tá fechado. Esse foi o Em Casa com Tereza Seibert, gente. Se liga no Em Casa da próxima semana, tá bom? Tchau, Tereza, um beijo. Tchau, tchau.